go again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out. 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 Time is up and I'm calling up my friends. Ain't no wonder why, ain't no wonder why to. Here we go again. Call me up and you wanna be my friend. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one. Estou aqui, meus amores, preparando um almocinho aqui. Hoje é domingo, né? E eu estou aqui mostrando tudo pra vocês. Vou estar preparando esse macarrão aqui, gente, que é aquele macarrão ninho, se eu não me engano, de estar fazendo aquele macarrão de forno. Mas eu gosto bastante de fazer ele assim, que parece aquele macarrão caseiro. Então aqui eu já cortei a cebola, aqui tem os alinhos e aqui eu separei a carne moída que eu vou estar utilizando. Então, meus amores, eu vou estar colocando aqui um pouquinho de óleo. Eu gosto de fazer com manteiga, mas ultimamente estou gostando bastante também de fazer com óleo. Aqui, gente, eu vou estar colocando a carne primeiro, antes de colocar os temperos, porque quando você frita a carne sem os temperos, ela embolora menos, entendeu, gente? Mas se você faz de outro jeito, cada um faz do seu jeitinho. Esse dia eu estava mostrando lá nos stories no Instagram, se você não me acompanha, vai lá, Claudineia Copsel, tá? E eu mostrando pra vocês que eu fazia dessa forma, vai ficar cheio de bolota. Só que se ficar cheio de bolota do mesmo jeito, gente, vou mostrar pra vocês como eu faço. Aqui, gente, eu vou estar adicionando mais um pouquinho de óleo, né? E eu pego um fluê, ó, e eu vou fazendo assim. Isso faz com que as pelotas de carne se desmancham. Porque, gente, eu acho horrível aquela carne moída cheia de pelotas. Então você pode ir fazendo assim, ó. Por enquanto, eu vou deixar ela ficar bem fritinha. I try to give away all I had. My mind was full of my mistake. I've been too fragile through my life. Gente, a carne já está bem fritinha, então agora eu vou colocar aqui a cebola.
E também o alho, pessoal. Eu gosto de colocar ele nesse trituradorzinho aqui. Ele é muito bom, gente, facilita bastante. Deixa eu pegar a colher para estar tirando. Ele deixa tudo bem picadinho. Eu não gosto muito para macarrão, gente, de só picar com uma faca. Porque eu acho que não dá muito sabor. E o macarrão é algo que precisa de bastante sabor, né? Então eu deixo essa cebola dar uma murchadinha aqui dentro. Vou colocar aqui um pouco de molho agora, gente. Eu costumo colocar um pouquinho de água agora também, gente, e o sal. Gente, agora que tá escurinho, mas eu estava editando um vídeo aqui. Como eu mostrei pra vocês, a gente está aqui no lago da cidade. E eu gravei pra vocês fazendo o almoço e esqueci de finalizar o vídeo. Então eu vou finalizar aqui mesmo, tá? Aqui tá minha irmã, minha mãe,
com o André. E é isso aí, meus amores. Não esqueça de deixar o like, se inscrever se você for novo por aqui. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui.